Titanic 14, a volta de Jack Dawson. Depois de um ano, alguns cientistas foram procurar coisas de valor no Titanic, que afundou por causa de uma bomba. Chegaram lá, viram um rapaz, pegaram ele e descongelaram. Depois ele ficou louco. Depois ele se recuperou e foi para uma festa. Conheci uma gata. Depois de sexos, eles tiveram três filhos, duas meninas e um menino. O nome do menino era Jake, a menina mais velha Maggie, a mais nova e Patrícia. Continua. O nome da gata dele era Maria.